Eu sei que você já tentou pintar sua casa com tinta branca e esse pigmento e não ficou bom. Nós vamos fazer esse verde sair dessa coisa bem escolar e primária e ir para um verde acinzentado lindo, que foi o mesmo que nós usamos na última reforma. O primeiro segredo é adicionar algumas gotas de pigmento preto para tirar a saturação e, claro, deixar acinzentado como prometido. Já essas gotas de pigmento ocre vão trazer mais complexidade e sofisticação para nossa cor. Deu para notar que para ter uma tinta com cara de comprar em loja, você precisa misturar vários pigmentos? Agora vamos para o teste de cor. Essa etapa é importante para ver como a sua tinta vai se comportar no seu ambiente e para ter certeza que ela ficou do jeito que você queria no início. Então agora, depois desse vídeo, eu espero que você fique confiante para brincar com as cores aí na sua casa.